Glória a Deus. É bom estarmos na presença do Senhor uma vez mais. Eu gostaria só de chamar a atenção dos irmãos nesta uh, sexta-feira, estávamos reunidos em oração e quando a palavra foi concedida àquela pessoa que estava responsável por trazer a palavra, a irmã Flávia, ela falou sobre. Ezequiel. E essa palavra aqui tinha estado no meu coração já o dia todo. Eu já estava lendo e estudando essa palavra. E quando ela leu o capítulo 2 de Ezequiel, filho do homem, põe-te de pé, porque eu falarei contigo. E para mim eu na hora falei isso é confirmação de Deus. Essa palavra que nós lemos agora é o apóstolo Paulo, diante do rei Agripa, sustentando oralmente a sua defesa. Foi-lhe dado o direito de se defender e ele não contratou advogado, apesar de que naquela época esse tipo de gente já existia, é, mas ele não chamou advogado, ele sustentou a sua defesa. E ele começa se defendendo e falando que, por causa de que ele havia sido um perseguidor do povo cristão, porque ele havia prendido alguns, votado e consentido com a morte de outros, e ele estava indo no caminho, mas antes dele falar do caminho, ele diz assim: olha. Depois você vai ler o capítulo todo na sua casa, ele disse assim: "Olha, e eu me converti ao cristianismo. E por causa dessa esperança, dessa esperança que nós cristãos temos, eu estou sendo perseguido". E ele discorre a sua defesa. E ele diz assim: "Olha, Rei Agripa, eu estava ainda Enfurecido com os cristãos. E eu saí de Jerusalém, caminho de Damasco, com cartas de autorização dos principais da sinagoga, para prender, para colocar em prisões, para açoitar, para fazer o que eu quisesse com o povo cristão. E quando íamos, eu e alguns companheiros pelo caminho, uma grande luz, ao meio-dia mais ou menos, uma grande luz, mais com mais fulgor do que o sol, mais brilhante do que o sol ao meio-dia, resplandeceu na nossa frente, todos nós caímos por terra. E eles então ouviram a voz que dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? E eu então Saulo perguntei: Quem és tu, Senhor? E ele disse: Eu sou Jesus. A quem tu persegues, veja que Paulo não estava perseguindo Jesus exatamente, estava perseguindo os cristãos, mas Jesus havia dito assim: Olha, aquele que perseguir vocês, ou aquele que não receber vocês, não recebe a mim, aquele que persegue você, persegue a mim. Jesus já tinha dado entre as suas prédicas que nós seríamos perseguidos, porque não éramos ou não somos mais ou melhores do que o nosso Senhor, mas Ele disse assim: não tem problema, esse negócio vai ser todo acertado um dia. Agora, Saulo está diante de Deus, diante do próprio Jesus, e Ele diz assim: e Jesus falou comigo, e Ele disse: levanta-te. E eu me lembro de Deus falando com Ezequiel: levanta-te põe sobre os teus pés fique de pé porque eu quero falar contigo e ele disse para saulo levanta-te parece que quando nós temos um encontro com deus me parece que o primeiro ou a primeira atitude que nós temos para que nós recebamos o espírito santo ou jesus em nossa vida é uma atitude de Prostrar-nos diante dele, porque ninguém se encontra com Jesus e fica de pé, ninguém se encontra com Jesus e permanece como está. Nós reconhecemos o nosso pecado, reconhecemos a nossa limitação, caímos diante dele e ele então nos perdoa. Ele então trabalha em nós, aqui tinha começado o trabalhar de Deus na vida de Saulo. E ele fala assim, Saulo, fica de pé. Porque eu estou aparecendo a você justamente para isso, Saulo. Para te pôr por ministro e testemunha. Para te pôr por ministro e testemunha. Deixa eu dizer uma coisa para você. Você teve um encontro com Jesus, não foi para sentar num banco, não foi para ser um frequentador de igreja, mas você teve um encontro com Jesus e ele te alcançou, porque a missão é ministro e testemunha. Nenhum de nós temos o direito de nos calar, porque o Senhor nos colocou por ministros e testemunhas. Eu queria falar um pouquinho sobre isso essa manhã. O que significa ser um ministro? O que, que é ser um crente no Senhor? Porque nós transferimos esta responsabilidade para o altar e nos esquecemos que nós somos testemunhas, que nós somos ministros do Senhor. A palavra, Paulo vai falar lá em 1 Coríntios, que nós somos ministros. Todos nós, toda a igreja é ministro. Quando o apóstolo Paulo ensinou como devemos servir, como devemos, devemos ministrar, ele fala na sua primeira carta aos Coríntios, no capítulo de número 4, nos versículos 1 e 2, ele diz assim: Que os homens, que o mundo, nos considerem, pois, como ministros de Cristo e despenseiros dos mistérios de Deus. Você tem mistério de Deus aí para passar. Você é ministro do Senhor. Você, o que sai da sua boca? Como é que você se comporta diante das dificuldades? E ele disse: "Ora, além disso o que se requer dos dispenseiros é que cada um seja encontrado fiel. Ministro é um despenseiro, é aquele que fala a palavra, mas ele tem que ser fiel. Você já ouviu um, um ditado antigo que diz que quem não, não vive para servir, não serve para viver. Todos nós estamos aqui para servir. A ênfase dessa palavra de Paulo é o propósito, é que o propósito de Deus para nossas vidas é que nós sejamos servos ministros fiéis pois o maior exemplo de servidão o maior exemplo de mordomia foi Jesus Cristo ele mesmo foi o exemplo para nós Mateus 20, 28 Jesus disse o filho do homem não veio para ser servido mas para servir e dar a sua vida em resgate de muitos e ele disse assim, não é o servo maior que seu senhor, mas Todas as coisas que foram feitas pelo Senhor, o servo vai fazer. Paulo também tinha esse sentimento. Ele sabia qual era a sua responsabilidade como servo de Deus. Daí, ele usa essas duas palavras nesses versículos de uh, 1 Coríntios: ministro e servo fiel. Ministro e servo fiel. É a mesma coisa. Muita gente quer fazer para aparecer, e nós estamos sempre conversando sobre isso entre os obreiros. Cada vez que nós galgamos um degrau com Deus, na verdade nós descemos um degrau com o homem. Quando nós estamos para servir, nós podemos até nos sentir muito bem na presença de Deus, mas com o homem nós precisamos andar em servidão. Veja que a primeira palavra que Paulo usa para ministro do grego é o fretes, que fazia referência ao escravo remador. Era o homem que estava na última fila remando e ele só conseguia seguir o ritmo dos tambores. Ele não aparecia, ele era escravo, ele era servo. Mas Paulo usa essa palavra para dizer quem somos no reino de Deus. Aguenta aí que vai um pouquinho de instrução aqui, mas eu quero que o Espírito do Senhor fale ao seu coração. Essa palavra também foi utilizada para aquele que recebe ordens direta do seu Senhor e obedece sem questionar. Quantas vezes nós estamos questionando a Bíblia, irmãos? Quantas vezes nós estamos questionando se é assim, se é assado? Eu não acredito dessa forma. Esses dias eu estava me lembrando de alguém me dizendo assim: Pastor, eu creio que a Terra é plana. Tem, assiste muito YouTube, né? Aí fica com esses negócios na cabeça. Eu falei, é porque você não conhece a Bíblia? Porque a Bíblia já fala do globo terrestre lá no Velho Testamento. Nós precisamos conhecer a palavra de Deus, nós precisamos conhecer a Bíblia e obedecer sem questionar. Eu me lembro de dois amigos conversando e um disse para o outro assim: você acredita mesmo que, um, que Jonas foi engolido por um peixe? rapaz, mas isso é história de, é história para boi dormir ele disse assim, eu acredito porque a Bíblia diz, e se a Bíblia tivesse dito que Jonas engoliu o grande peixe, eu também acreditava, porque a Bíblia diz, nós precisamos crer na palavra de Deus se está aqui é palavra de Deus somos servos logo Ministro não é uma função de poder, mas de serviço e obediência à palavra de Deus. Eu não sou ministro, eu não estou aí porque eu quero estar aqui um dia. Ah, o meu sonho é ser isso, é ser aquilo. Sim, é muito bom isso, porque o apóstolo Paulo fala que aquele que deseja o episcopado, boa coisa deseja, mas precisa, é necessário que. O bispo, o pastor, o presbítero, o diácono, seja irrepreensível, o marido de uma só mulher e ele dá uma série de características de um homem obediente à palavra de Deus. A segunda palavra que Paulo utiliza é o economos, que fazia referência ao encarregado de cuidar do suprimento da casa. Ele deveria não apenas prover mas cuidar dos pertences do seu Senhor. Quer ser ministro? Comece a cuidar dos pertences do seu Senhor. Comece a prover para casa. Comece a cuidar das coisas de Deus. Dê mais ênfase às coisas de Deus. Na Bíblia, traduzidos, traduzido por dispenseiros ou mordomos. Mas nesse texto, o apóstolo Paulo diz que precisamos ser. Dispenseiros ou despenseiros dos mistérios de Cristo, irmão. Deixa eu ver como eu falo esse negócio, porque é meio, meio arriscado. Nós precisamos pregar a palavra, nós precisamos ser cheios da palavra. Irmãos, eu tenho visto pessoas, e me perdoem aqui, eu não tenho nada contra a sua vida particular. Mas usando não só pregações, mas vídeos de YouTube com. com como que é esse negócio de essas, essas pessoas que sempre tem alguma coisa estranha para ver em tudo? Teoria da conspiração. Esse povo, tudo é teoria das cons da conspiração e eles usam coisas. Eu já falei aqui para vocês uma vez uma irmã. Falou, foi falar para mim de uma, de uma determinada situação, que o mundo ia acabar, que isso, que aquilo, e ela falou assim: Assista esse vídeo aqui, pastor, assiste esse vídeo aqui. Eu fui lá, o vídeo era, era baseado numa lenda anglo-saxônica, numa roda do tempo anglo-saxônica, eu fiquei olhando aquilo e falei: Meu Deus, onde que está Deus nisso? As pessoas estão acreditando em tudo e deixaram de ler a palavra de Deus, deixaram de crer na palavra de Deus. Nós precisamos ser despenseiros dos mistérios de Cristo. Deixa eu te falar uma coisa, segredo, guarda aí para você e para todo mundo que está assistindo online. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente, ele não mudou. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. O que ele fazia no passado, ele continua fazendo hoje e vai continuar fazendo. Nós não precisamos mudar a pregação. A pregação tem que ser ainda a palavra de Deus. Significa que Jesus disponibilizou recursos infindáveis para você e para mim. Infindáveis e espirituais e eternos, para a salvação de almas e orientação espiritual para todos aqueles que nele crê. É isso que significa. Que significa. Dispenseiros dos mistérios, eu vou continuar pregando o mistério da igreja, porque Paulo falou que a ele foi revelado este mistério, que mistério? A igreja. A comunhão dos santos, aquilo que muitos têm evitado, que muitos têm deixado de lado, mas a igreja ainda é igreja, e é contra a igreja que as portas do inferno não vão prevalecer. Glória a Deus, Ele nos confiou seus tesouros, recursos eternos para que os compartilhemos aqui na terra. Para de contar historinha para de falar coisas de que nós não temos certeza, fale da palavra de Deus, fale da palavra de Deus, porque pela ação do Espírito Santo em nós e através das nossas vidas é que pessoas serão salvas. A palavra grega que qualifica a condição de servos é pistos, que se traduz por fiel e que significa comprometido leal, confiável, que honra a sua obrigação, dedicado, que tem credibilidade. Irmãos, eu vou voltar essa palavra aqui. Nós não vivemos de popularidade. Não queira ser popular, queira ser credível. Você tem que falar e as pessoas têm que crer. Porque está cheio de gente popular que perdeu a força da palavra. Mas seja alguém que, quando você fala, as pessoas creem. Não, se ele falou, eu acredito, porque aí vai, ali vai, um santo, uma santa mulher de Deus. Essa é a maior exigência de Deus: que o seu ministro, que o seu ministro seja fiel. Você e eu precisamos ser fiéis. Nesse sentido, atributos humanos não importam. Não tem relevância nenhuma. Ah, mas eu sou mais bonitinho, pastor. O pastor vai me escolher porque eu sou mais bonitinho. Daqui a pouco eu estou ali porque eu sou mais, eu venho mais internadinho. Essa semana passada eu brinquei com o irmão André, falei, veio vestido como gente, mas Deus colocou no meu coração, irmão André, se eu podia estar vestido sem ser como gente. Se eu ia ler a palavra aqui em nome de Jesus. Mas a verdade é que... Nós precisamos ter credibilidade na nossa palavra. Não requer capacidade, não requer elegância, não requer brilhantismo. E eu não estou aqui pregando contra o estudo, contra o aceio, higiene, estar bem vestido, nada disso. Eu só estou dizendo que você pode ter tudo isso e não ser usado por Deus porque você coloca o seu eu na frente. Mas pelo amor de Deus, vem para a igreja tomado banho, cheirosinho, é melhor. Você precisa ser fiel a Deus, você precisa ser capacitado por Deus, e não quer dizer muito menos ser cheio de dons, porque está cheio de gente com dom sem caráter. Usa os seus dons para enganar, usa os seus dons para o bem próprio. A Bíblia diz que Deus dá e não toma, e a pessoa, ela pega aquilo para ela e fica usando para enganar. Deus vai cobrar um dia, não esquenta a cabeça. Eu prefiro não ter nenhum dom, mas continuar sendo fiel a Deus. E mesmo quando eu não consigo com as minhas forças, eu peço a Deus, Senhor, tem misericórdia de mim, porque eu sou de barro. Às vezes nós trincamos. Às vezes nós quebramos. Mas o que Deus espera de você é fidelidade, obediência, sinceridade, porque é isso que vai te fazer credível. Quantos super-homens de Deus tem por aí, não é? Você olha para o sujeito assim e fala, aquele ali só falta brilhar. Mas às vezes a gente se decepciona tanto. Quantas vezes esses homens, grandes homens de Deus, que atraem multidões, espalham multidões também, porque os seus testemunhos não são bons. Porque na vida secreta eles não estão fazendo o que Deus aprova. Porque eles têm vida dupla. Porque eles se mostram uma coisa para a multidão, mas lá dentro dos seus quartos, nas suas câmeras, dentro dos seus particulares, a vida deles não é boa. Que Deus tenha misericórdia da sua igreja. Quando formos avaliados por Deus, presta atenção nisso. Podemos ouvir a mosca, podemos. Quando formos avaliados por Deus, o seu critério não será quantos dons você teve. O critério de Deus não será quantas vezes você veio à igreja. O critério de Deus não será o tamanho da sua saia ou o brilho do seu terno. O critério de Deus será você foi fiel ao chamado. Quando o Senhor Jesus conta a parábola dos servos e do Senhor, ele disse assim: um dia um senhor saiu para uma viagem muito distante, e ele deixou com os servos alguns talentos. A um ele deu cinco, a um ele deu três, a outro ele deu dois e um. Ele dividiu os talentos lá. E um dia, sem que ninguém esperasse, aquele senhor voltou. E o senhor começou a falar com o servo. Ele chama o que tinha aquele a quem ele tinha dado cinco e diz assim, servo, você como foi esse negócio aí? Ele falou, olha, senhor. Eu peguei os cinco talentos que o Senhor me deu, e eu fiz negócio com eles, eu trabalhei com eles, e eu multipliquei. Está aqui os seus talentos multiplicados. Ele disse: Opa, mais dinheiro para o meu bolso, né? Foi isso que ele disse. Ele disse: Bom e fiel servo. Depois teve o de três. Olha aqui, Senhor, eu também trabalhei os seus talentos. E tenho aqui o dobro de talentos, ou mais, não importa. Ele disse, bom e fiel servo. Mas veio aquele a quem ele tinha dado um. E aquele servo começou a achar desculpas, a arrumar excuses, né? Ou escusas. E dizer olha Senhor, eu, eu peguei o seu talento e olha, eu já sei como que o Senhor é eu sei que o Senhor é duro, eu sei que o Senhor é isso ele ainda acusou o Senhor dele eu sei que o Senhor colhe onde o Senhor não nem planta o negócio que o Senhor é estreito, então para eu não perder esse um aqui, eu enterrei ele e o Senhor chama ele de servo infiel quando você e eu nos apresentarmos diante de Deus vai ler Mateus 7 ele vai falar assim, alguém vai dizer assim: Senhor, eu curei no seu nome, eu expulsei demônio no seu nome, eu falei língua no seu nome, eu profetizei no seu nome, eu tive revelação, eu tive. Seja lá o que você teve no nome dEle. E Ele diz assim: Apartai-vos de mim, maldito, porque eu nunca vos conheci. Deus não te conhece pelos seus dons, Deus te conhece pela tua fidelidade. Deus não te conhece por aquilo que você faz, faz, faz. Deus te conhece pela sua firmeza em ser fiel a Ele, não importa o que venha, não importam as circunstâncias. Deixa eu correr, que eu não estou nem no começo da mensagem ainda. Quando Paulo disse que os homens nos considerem, pois, como ministros de Cristo e dispenseiros dos mistérios de Deus. A exigência é que as pessoas ao seu redor precisam enxergar e identificar em você um servo de Cristo. Eu já falei para os irmãos das pessoas que têm uma facilidade enorme em atrair pessoas para a igreja, mas têm a mesma facilidade ou maior para tirá-las da igreja. Por que será? Fidelidade, fidelidade é isso que o Senhor espera de você e de mim. É isso que Ele espera de nós como servos, proclamarmos o Evangelho. Irmãos, Deus não deu outra ordem para nós a não ser, ide, pregai o Evangelho a todas as nações, fazei discípulos de todas as nações. Foi isso que o Senhor Jesus nos mandou. Mas deixa eu seguir adiante. Fidelidade a qualquer custo. Apocalipse, Capítulo 2, versículo 10, Jesus fala com uma das, das igrejas, e diz: Não temas o que há de padecer. Eis que o diabo está para, para lançar alguns de vós na prisão, para que sejais provados, e tereis uma tribulação de dez dias. Mas se fiel até a morte, se fiel ainda que você tenha que morrer, e eu te darei a coroa da vida. Eu não sei se isso é profético ou não. Mas os tempos não são bons. Alguns estados americanos já não se pode mais nem fazer estudo bíblico, nem cantar na igreja, muito menos se reunir. E a justificativa, e eu não vou colocar aqui em pauta se é certo ou errada, é a pandemia. Cada um tem uma forma de ver as coisas. E você pode dizer assim, pastor, não é só a igreja que está passando por isso, eu concordo. Mas vai afunilar. E eu não estou aqui também para ser um pregador de desgraça. Eu só estou dizendo que a Bíblia diz que vai afunilar. Você está preparado para cantar lá depois: te louvarei. Não importam as circunstâncias, adorarei. Somente a ti, Jesus. Estamos? Estamos? Prepara-te, ó Israel, para encontrares com o Senhor teu Deus. Mas eu vou seguir e já vou terminar. Testemunha. Porque Deus nos chamou para ser ministros e testemunhas. Testemunha, ela tem algumas palavras que engloba a testemunha. A igreja primitiva se firmava sob um tripé. Esse tripé era coinonia, que é comunhão, diaconia, que é serviço, e martiria, que é testemunha. Qualquer hora eu falo sobre coinonia e diaconia, mas hoje é sobre martiria. Não é martíria, isso é em português, martírio, mas é martiria em grego. A palavra testemunha foi encolhida pela igreja cristã contemporânea e pós-moderna. Testemunha passou a ser só alguém que dá um testemunho pós-conversão ou por algum milagre. Mas a palavra testemunha, martiria, tem um significado muito mais profundo. Eu li o versículo de Apocalipse 2 porque ali está o verdadeiro significado da palavra martiria ser fiel. Até a morte, e não é até o dia de você morrer, é ser fiel, mesmo que você precise morrer. Isso é martírio, isso é alguém que vai levado à morte por não negar a sua fé. E eu não tenho mais tempo por causa do nosso relógio, mas eu gostaria que você entendesse que foi para isso que o Senhor te chamou. Vivemos num país livre, a constituição do nosso país é livre, assegura a liberdade de culto, de religião. Podemos adorar a Deus, podemos pregar livremente, mas vai chegar um tempo que talvez você tenha que ser martiria ou mártir. E quando esse tempo chegar, você precisa continuar fiel até a morte para receber a coroa da vida. Deus chamou Paulo Saulo para ser ministro e testemunha. Para que eu sou ministro e testemunha? O versículo responde para lhes abrires os olhos, eu e você precisamos a luz da palavra de Deus mostrar que o mundo é pecador sim e precisa de salvação. O mundo está perdido sim e precisa de um salvador. Sabe o que essa palavra aqui é? Ela é luz. Ela é luz mostrar para abrir o olho. O salmista diz luz para os meus caminhos é a tua palavra e lâmpada para os meus pés. Sabe que é isso? Pela tua palavra eu sei onde eu piso, eu sei onde eu não vou, eu sei o que eu olho, eu sei o que eu não olho, eu sei o que eu falo, eu sei o que eu não falo, eu sei o que eu, falo, eu, o que eu devo fazer, porque é pela tua palavra ela traz luz para os meus caminhos. E das trevas os converteres à luz. O que, que é treve, o que quer é luz? Paulo vai falar isso: não tem comunhão. Agora tem uma coisa: isso aqui pode estar um breu. E você pode dizer assim: eu sou o crentinho mais fraquinho do mundo. Mas quanto mais escuro estiver, mais a sua luz vai brilhar. Quanto mais escuro estiver, então, irmãos, não reclame desse tempo. Tem gente falando assim: ah, agora com o coronavírus, agora agora é tempo aceitável do Senhor. É hoje, é o dia, é hoje! Não é amanhã, hoje é tempo aceitável, hoje é o dia aceitável. Converta os das trevas para a luz, faça o seu papel de um bom ministro, de uma boa testemunha. E ele fala assim: e do poder de Satanás a Deus, ah irmãos, se tem um povo escolhido para morar no céu que tem poder sobre os demônios, é a igreja. Jesus disse assim: Olha, eu vos dou poder para pisar serpentes e escorpiões. Ele estava falando do mundo espiritual. E ele disse assim: Olha, o valente, o inimigo, ele não pode ser derrotado se eu e você não entrarmos lá, amarrarmos ele e aí tomarmos conta da casa. Jesus nos deu total poder sobre Satanás e seus demônios. Não sou eu, não é você, não é meu nome, não é o nome de alguém, é o nome de Jesus, o nome que é sobre todo nome. Jesus, libertação. Para que tudo isso, pastor? Para que recebam remissão de pecados. Jesus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele ainda perdoa pecados. A Bíblia diz que os seus e os meus pecados Podem ser vermelhos como a escarlata, que Ele os fará brancos como a branca lã, não importa o quanto você pecou, não importa qual a sua situação hoje, o Senhor Jesus diz que, se nós confessarmos a Ele com a boca e no coração o aceitarmos, seremos salvos, e para que recebam herança, entre os que são santificados pela fé, recebam herança. Deixa eu te dizer uma coisa. João 14, Jesus disse assim: Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, credes também em mim. Na casa do meu pai há muitas moradas. Ele disse: Eu vou preparar-vos lugar. E eu voltarei de novo. Para que onde eu estiver, vós também estejais. Jesus foi preparar um lugar para nós, existe uma morada para nós. O que, que, Como eu faço, pastor? Eu me sinto cada dia mais em dificuldade, eu me sinto cada dia mais ah, ah, desafiado, pressionado por tudo que está acontecendo. Olha, só existe um caminho: o caminho é Jesus. É o caminho de saber que eu e você somos salvos em Jesus. E se você não tem essa certeza ainda, somente em Jesus a salvação. Me dê mais um minuto. Ser testemunha de Jesus. William Barclay, no seu comentário do livro de Apocalipse, nos lembra da história de Policarpo. Policarpo era o líder da igreja em Esmirna e foi martirizado no dia 23 de fevereiro de mil, de mil de 155 segundo século essa lembrança da morte de Policarpo revela a sua dependência em Deus até o seu último suspiro três dias antes da sua prisão Policarpo estava orando e ele teve uma visão ele viu o travesseiro em volta da sua cabeça pegando fogo e ardia. E ele acordou, chamou alguns dos seus obreiros, alguns dos seus amigos, sem dúvida nenhuma da visão, e disse assim: Eu vou ser queimado vivo. O Senhor me mostrou e me fez entender que eu vou ser queimado vivo. No decorrer daqueles dias, dois escravos. Foram presos sob a guarda de Roma E diante da tortura um dos escravos Falou para aqueles guardas, para aqueles policiais Onde Policarpo estava E a polícia foi até Policarpo Uma fazenda E quando eles chegaram lá E foram prender Policarpo Policarpo disse assim, eu só tenho um pedido Me deixe orar uma hora e aqueles homens, todos gostavam de Policarpo e eles deixaram que ele orasse uma hora. E foi tão fervoroso que se transformou em duas horas. E chegaram, colocaram Policarpo num jumento e levaram até Roma. No meio do caminho, antes de chegarem ao Coliseu, Policarpo foi colocado na carruagem de um homem chamado Herodes, que era o chefe de polícia. Herodes gostava muito de Policarpo, porque Policarpo era um pastor de ovelhas. Ele cuidava do seu povo, do seu rebanho, e o seu rebanho não dava problema, e agora havia acusações contra ele. E Herodes fala assim: Policarpo, deixa disso, rapaz. Você vai morrer só por causa de uma palavra. que que custa, que mal há é em dizer que César é senhor? Que mal há em oferecer-lhe um incenso só para você ficar livre e depois você continua com a sua vida? Que mal há nisso, Policarpo? O policarpo se recusou e disse: Não, eu não nego o meu Jesus. César não é Senhor. E ele não é Deus. Então aquele homem se encheu de fúria e com ameaças o forçou a sair da carruagem e ainda o feriu na sua perna. Policarpo, sem sequer virar-se, andou rapidamente enquanto o escoltavam para dentro daquele estádio. Havia uma multidão de espectadores. Quando ele entrou, seus companheiros cristãos, que estavam ali escondidos no meio da multidão, ouviram uma voz. E essa voz dizia assim: ser forte, Policarpo, haja como um homem de Deus. Todos ouviram, todos os crentes que estavam ali testemunharam. Está no livro. E ele foi levado perante o Proconsul, que o forçou, o incitou, o coagiu a negar a sua fé e curvar diante do imperador. E ele dizia: Jure pela fortuna de César, arrependa-se e diga abaixo os ateus, porque os cristãos eram tidos como ateus. Então, o procônsul insistiu que Policarpo negasse e Policarpo disse abaixo os ateus, somente, porque ele não era ateu, ele cria em Deus. E aí, quando ele foi fortemente coagido a fazê-lo, ele disse assim, há 86 anos, eu tenho sido servo do Deus Altíssimo, e ele nunca me faltou. Como eu blasfemaria contra o seu nome, contra o meu rei que me salvou? Isso é fidelidade. Isso é fidelidade. É eu te louvarei, não importam as circunstâncias. Novamente, o procônsul exortou Policarpo a jurar por César, e dessa vez Policarpo respondeu. Como você finge não saber que eu sou, ouça-me declarar com ousadia, eu sou cristão. Ele disse, e se você quiser saber mais sobre o cristianismo, pode marcar uma data na minha agenda que eu vou te falar sobre Jesus. Isso é ousadia do Espírito. Furioso, o disse: Você não sabe que tem animais selvagens à tua espera? Eu entregarei a eles a menos que você se arrependa. E Policarpo respondeu: manda trazê-los, porque não estamos acostumados a nos arrepender do que é bom para mudar para o que é mal. Em seguida, o procónsul ameaçou queimá-lo vivo. Policarpo respondeu: Você me ameaça com um fogo que queima durante um momento e logo se apaga. Você não conhece o fogo vindouro do julgamento de Deus e castigo eterno reservado para os ímpios e para aqueles que cometem injustiça. Por que está se delongando? Faça logo o que você tem que fazer. O procônsul enviou o arauto, e o arauto anunciou a toda a arena que Policarpo havia se confessado cristão. Foi ensurdecedor, e a multidão pediu para que ele fosse queimado vivo. Enquanto eles acendiam a fogueira, Policarpo arrancou as suas roupas rapidamente já muito velho não conseguiu tirar os seus sapatos. E aqueles homens vieram para amarrá-lo, ele disse assim: "Não. Eu vou para a fogueira sozinho. Não precisa me amarrar. Eu sei quem eu tenho crido". E ele caminha para a fogueira e entra dentro da fogueira andando. E o fogo queimou e queimou e queimou, mas não queimava Policarpo. O procônsul enfurecido chama um carrasco e diz: mate esse homem, porque o fogo não o queima. E aquele homem foi morto com vários e vários golpes de espada, mas não negou a sua fé. Ministros fiéis e testemunhas, o Senhor espera que eu e você, Sejamos ministros fiéis e testemunhas. Eu encerro agora. Talvez alguém possa estar se perguntando onde você estiver, mas que loucura. Por que que eu tenho que passar por tudo isso? Porque você ainda não conhece o poder de Deus. Porque você ainda não teve um encontro com ele. Porque o dia que você entender, o dia que o Espírito Santo tocar em você e pode ser hoje, pode ser agora. Ele vai transformar a sua vida, a sua história, o seu caráter, a sua, a sua forma de viver. Ele vai transformar tudo que há em você. E você vai ver que vale a pena servir a Jesus. Porque nós não servimos um Deus somente para esta vida. Paulo diz que se nós somos cristãos somente para esta vida, nós somos os mais miseráveis. De todos os homens, a vida não acaba aqui, há algo mais. Muita gente está ansiosa, com medo de morrer, com medo do que vai acontecer. Deixa eu te dizer: viva livremente, sem medo, seja responsável, respeite os demais, mas seja livre, porque se eu continuar vivo, eu continuo servindo a Deus, e se eu morrer, eu estarei. Adorando ao meu Deus pessoalmente na glória, e essa é uma certeza que eu tenho, e ninguém pode tirar do meu coração, Pastor. Eu quero conhecer esse Jesus, eu quero entregar minha vida para Jesus. Onde você estiver aí agora, você pode fazer essa oração comigo, Pai. Eu sei que eu sou pecador, eu sei que eu preciso do Salvador. Eu sei que eu preciso de remissão para os meus pecados. Eu quero, Senhor, ser convertido das trevas para a luz. Eu quero, Senhor, que os meus olhos sejam abertos. Eu preciso do Salvador. O Senhor Jesus diz que ele é o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim, ele disse. Não existe salvação em Buda. Não existe salvação em Maomé. Não existe salvação em Confúcio. Não existe salvação em Mahatma Gandhi. Não existe salvação em nenhum outro Deus. Só em Jesus a salvação. Continue essa oração. Pai, me perdoe os meus pecados pelo nome de Jesus. Pelo sacrifício de Jesus na cruz do Calvário. Me perdoe. Escreva o meu nome no livro da vida. Faça de mim uma nova criatura. E eu quero ser fiel a ti em todo o meu viver. No nome de Jesus, ó Deus, eu oro essa manhã. Se você fez essa oração crendo, Creia que você é salvo, creia que Jesus te salvou. Procure uma das nossas igrejas, Assembleia de Deus, mais próximo da sua casa. Fale com o pastor, ele vai te orientar. Se você não tiver uma igreja Assembleia de Deus próximo da sua casa, ou se for outra a sua preferência, procure uma igreja que pregue esta palavra com responsabilidade, com temor, com fidelidade e seja um servo fiel. Que Deus abençoe a sua vida e que você seja abençoado durante essa semana. Receba a bênção do Senhor, que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus, a comunhão e as consolações do Espírito Santo, seja sobre todo o povo de Deus hoje e sempre. Todos digam amém. Deus abençoe a sua vida. Seja abençoado em nome de Jesus. Música